Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e na florestinha mais uma vez. Pessoal, nesse vídeo eu venho falar para vocês sobre iPhone 12, qual que vale mais a pena. Esse aqui é o iPhone 12 Pro Max, eu também estou utilizando o iPhone 12 e também fiz testes com o iPhone 12 Pro, então acho que eu estou bem gabaritado para poder trazer uma opinião bem formada para vocês. Óbvio que toda opinião é opinião e é de cada um, mas eu vou tentar ser o mais imparcial possível, óbvio que apontando algumas coisas que me agradam mais ou não. Bom, esse vídeo também vai servir para quem está pensando em comprar um iPhone novo e talvez tenha um iPhone 8, um iPhone 7 e queira subir de categoria. Eu vou dar uns pitacos também sobre iPhone 11 e tal. E também vou falar se vale a pena sair de um 11 para ir para um 12, qualquer modelo, tá bom? Bora lá pro vídeo. Bom, pessoal, primeiro eu comprei o iPhone 12, que é o que eu julguei melhor para mim pelo que ele traz. Depois eu fui pro iPhone 12 Pro, tá? E fiz testes dos dois também, acho que tem teste aqui no canal, procurem aí. Pessoal, eu fui pro iPhone 12 esse ano de 2020, apesar que hoje já é 2021, né? Porque o iPhone 12 é o que trazia a maior parte das coisas pelo melhor preço, ou seja, ele me entregava o que eu precisava, o que eu enxergo melhor e pelo melhor preço. Ano passado, no ano retrasado, porque a gente já está em 2021, o iPhone 11, você começava no iPhone 11 e ele não tinha uma tela OLED, né? Ele tinha uma tela IPS e era diferente. Mudando para o 12, todos os modelos agora têm a mesma tela. Então, se você optar pelo 12 mini, pelo 12, pelo 12 Pro, pelo 12 Pro Max, que é esse aqui, todos eles têm a mesma qualidade de tela, tá? A tela é espetacular, muito boa, então você tem essa vantagem. Se tiver vindo de um 11, por exemplo, e não for um 11 Pro, um 11 Pro Max, você vai ter uma tela melhor já no 12 mini ou no 12, tá? Para mim, a tela do 11 era realmente boa, não é porque ela era IPS igual a tela também do 10R que ela é ruim. Eu gostava da tela, mas já é uma vantagem quando você vem do 11 pro 12, tá? Falando em termos de 12 em si, para não ficar falando do 11, do 11, do 11, eu vou dar só um pitacozinho para quem tá pensando nisso. Se você tá vindo do 11 e pensando em comprar um 12 por conta de fotografia, não vale a pena, cara. Se você tiver algum amigo ou alguém que você escutou falar no YouTube que vale a pena, que a fotografia é muito melhor, que o vídeo é muito melhor, porque tem Dolby Vision, porque tem Apple Pro Raw nos modelos Pro, não vale, não é. Me desculpa, se alguém falou isso, pode vir conversar comigo que eu explico uma página inteira porque não vale a pena. A diferença é mínima de foto do iPhone 11 de qualquer modelo, tá? Pro iPhone 12 de qualquer modelo e em vídeo também é mínima. A vantagem maior é um pouquinho de HDR, tanto em foto quanto em vídeo. Não vi nenhuma, mas nenhuma, nem na frontal nem na traseira, vantagem absurda que faça valer a pena você comprar um iPhone 12 se você tem dinheiro só pro 11 ou se tem um 11 só e tava pensando em ir pro 12, tá? E, cara, ir pro 12 significa aquele cara que é o early adopter, o cara que troca de telefone todo ano. Esse cara, óbvio, é melhor ir pro 12, ou porque gostou do design, quadradinho, né? Se eu tirar a capinha aqui, vocês vão ver que ele é quadradinho nas bordas, ó. Esse aqui é o 12 Pro Max dourado. Ele é quadradinho, a pegada é diferentona. Então, a tela vale a pena, como eu falei, é um pouquinho melhor, não que a tela do 11 seja ruim, mas por câmera, não vale a pena. Por bateria, menos ainda. A bateria do 12, pra mim, é inferior ao 11. Tá? E o 12 mini é óbvio que é inferior ainda porque a bateria é menor ainda. Então eles têm 5G. Ah, vale a pena então? Eu quero pegar por conta do 5G. Se você quer já utilizar o 5G DSS, que é o por enquanto tá funcionando, velocidades mais ou menos aí de 400 mega, beleza, pega. Eu, opinião minha, não acho que vale a pena. E não acho que vale a pena você sair do 11 para ir pro 12, a não ser que seja o cara que troca de smartphone todo ano e queira gastar uma grana. Uma opinião séria, não vale por conta de foto ou bateria. Na minha opinião, iPhone 10R tem uma bateria sensacional. iPhone 10R já tinha fotos muito boas. O 10R, tá? O 10R começou a ser uma revolução para mim, porque a bateria dele é onde o iPhone começou a ter bateria boa, no 10R, depois no 11 um pouquinho melhor, tá? E no 12 um pouquinho pior, por conta talvez do 5G, embora o chipset seja de 5 nanômetros, você tem o 5G talvez gastando um pouquinho mais de bateria. Então não é muito pior, mas é um pouquinho pior. Se você tem um iPhone 7, se você tem um iPhone 8,
pula pro 11. Se você tem um iPhone 10R, pula pro 12. Você entendeu? Se for fazer esse pulo. Do 11 pro 12, para mim não vale. Espera o ano que vem, espera esse ano de 2021 e vê se o iPhone 13 vai valer a pena. Agora, falando do que realmente vale a pena entre os iPhones 12, já que até agora eu falei só de vale a pena de um pro outro, dos modelos de iPhone 12, o que mais vale a pena, na minha opinião, é o iPhone 12. Não o Mini, não o 12 Pro, não o 12 Pro Max. O que mais vale a pena é o 12. Como eu já disse no começo desse vídeo, esse ano todos eles vieram com a mesma tecnologia de tela. Então, exceto tamanho de tela do 12 Mini, que é 5.4 polegadas, se eu não estou enganado, 5.4, 5.5, se eu não me engano, é o menorzinho, o 12 e o 12 Pro tem a mesma tela de 6.1 polegadas, a mesma tecnologia de tela, então a mesma bateria, certo? Então o cara hoje que pensa em ir no 12 Pro, ele só vai no 12 Pro se ele quiser o sensor LiDAR que tem aqui, que na minha opinião até agora não vi vantagem dele nem utilizando ele à noite, a não ser se você queira mapear ambiente, se for o caso, beleza, né? Não vale a pena você ir para um 12 Pro, a não ser que queira a lente de retrato de 2x, ah, eu quero, eu gosto de fazer retratos com aquela lente, beleza, aí você pula do 12 para o 12 Pro. Agora, ir para o 12 Pro por conta do Apple Pro Raw, que eu falei que é para alguns profissionais, do Dolby Vision, que é a qualidade de Dolby Vision em 4K 60, enquanto no 12 você vai ter até o 4K 30, não vale a pena. Já que você tem o mesmo tamanho de bateria, mesmo tamanho de tela, mesma tecnologia de tela, você não vai ter uma câmera atrás menos um sensor LiDAR. Opinião minha, o 12 é a melhor opção. E se você quiser um menorzinho, tendo aí um pouco menos de bateria, talvez um tanto quanto a menos, eu estou tentando pegar o Mini também porque eu gosto de ver se realmente presta ou não presta a questão de bateria, cara, o 12 Mini vai entregar as mesmas fotos do 12, vai entregar as mesmas fotos do 12 Pro e vai entregar quase as mesmas fotos do 12 Pro Max. Já vou chegar no 12 Pro Max. Eles compartilham a mesma câmera frontal, é igual em todos os modelos do 12. Mini, 12, 12 Pro, 12 Pro Max, é a mesma câmera frontal. A qualidade é a mesma. Se você viu alguém na internet falando ou mostrando que não é, manda ele repetir o teste igual no mesmo local 20 vezes. Uma vez, você vê os caras postando aí, nossa, iPhone 12 Pro é melhor que o 12. Uma ova que é. É melhor que o 12 Mini, é uma ova que é, não é, repete o teste 20 vezes, me fala, me mostra quantas vezes, compartilha as fotos para mostrar quantas vezes se saiu melhor, não sai, isso aí é mudancinha de ângulo, coisinha mínima, que se colocar exatamente no mesmo lugar não vai dar, então, cara, não tem diferença de fotos, a câmera traseira principal é a mesma no 12 Mini, no 12 Pro e no 12, a mesma, igual, a câmera ultra-wide é a mesma também. Então o 12 Pro só vai ter a câmera de zoom de retrato a mais, tá? E muda o sensor no 12 Pro Max, que é esse aqui, que tem um sensor quase 50% maior que os outros. E tem o LiDAR também. E na real, mesmo fazendo fotos à noite, eu não vi diferença nenhuma. Nenhuma. O que eu vi é que ele consegue fazer fotos sem utilizar aquele modo noite, ou seja, sem alongar a exposição, um pouquinho menos, então ele tende às vezes a não alongar a exposição fazendo fotos noturnas, o que demonstra o sensor sendo maior, ter uma capacidade maior de captar luz e assim não precisar estender o tempo de fotografia, o tempo que você vai ter que ficar segurando o smartphone na mão. Na real, pessoal, não vale a pena se você tem um 12 Pro pensar também em ir para um 12 Pro Max, a não ser bateria. O 12 Pro Max tem uma coisa ruim sobre os outros ainda. Ele tem uma pegada muito ruim. Cara, eu tenho 1,80m, minha mão não é pequena nem é grande. É ruim de utilizar com uma mão só, você não alcança o dedão aqui em cima para ficar mexendo. Você tem que utilizar com duas mãos. Para as meninas que costumam ser menores ainda, também, a não ser que você queira utilizar com as duas mãos, não compensa, tá? Compensa se você quer bateria maior, óbvio, e se quer tela maior para ver, para editar, para fazer o que você quiser, e aí ter que utilizar com duas mãos realmente. Outra desvantagem do 12 Pro Max, e nesse momento a cigarra vai querer cantar aqui, é que ele faz fotos de mais longe. Você precisa de uma distância maior para poder fazer fotos. O 12 Pro, o 12 e o 12 Mini fazem fotos muito mais próximas. Você precisa do dobro da distância com o 12 Pro Max aqui para fazer uma foto. Ele não foca próximo. Ou você utilizar a câmera telefoto de 2.5x para fazer essa mesma foto e aí vai ter que sacrificar um pouco de luz.
Certo? Então, cara, a minha opinião, melhor tacada esse ano, 12. iPhone 12. A bateria é legal, não é melhor que a do 11, tá? A tela é a mesma do 12 Pro, vai ter a falta daquela câmerazinha ali atrás. Cara, 12. 12. E eu ainda tô querendo testar o 12 mini pela portabilidade extrema, por ser um smartphone muito pequenininho, e ver se realmente a bateria não presta, tá? Porque é para não ser muito boa. Na minha opinião, quer bateria e tela grande, sacrificando as coisas que eu falei para não repetir de novo, 12 Pro Max, certo? Ah, quero comprar e ter certeza de que é o melhor e quando eu precisar utilizar alguma coisa, eu ter 12 Pro Max, certo? Mas, na real, para valorizar o seu dinheiro, para mim, hoje, eu não compraria um 12 Pro. Não compraria. Tanto é que eu não comprei o 12 Pro. Eu analisei fotos de um amigo do 12 Pro. A bateria é exatamente a mesma do 12 e a do 12 Pro. É quase tudo idêntico. Então, iPhone 12. Mirar e não errar. Eu não compraria o de 64 GB. Se você tem dinheiro só para 64, compra o de 64. Eu não compraria o de 64. Compraria o de 128 para ter certeza que vai ter espaço para suas coisinhas. Bom, pessoal, esse foi o videozinho de domingo, gravando aqui na florestinha para vocês. Espero que eu tenha ajudado um mínimozinho. Se eu ajudei 1% na sua escolha, já fico contente. Se você gostou do vídeo, por favor, deixa o like. Tem links aí na descrição para comprar iPhone 11, 12, 10R, todos os modelos do 12 no site do Magalu. Os links estão na descrição. Comprando por aí, você me ajuda e ainda assim consegue o melhor preço. A Magalu é o lugar que mais está vendendo barato iPhone 12, tá? Você vai ver aí embaixo, quando você clicar no link, vai aparecer Magazine Mundo Geek. A loja não é minha, é Magazine Luiza. Só preciso dar um nome para a vitrinezinha que eu disponho os produtos ali. Magazine Luiza que entrega, mas Magazine Luiza que vende, garantia, tudo Magazine Luiza, certo? Magalu. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.